Sega. Olá, Thiago. Eu tô só resolvendo uma coisa aqui. É porque o encoder aqui, ele tá meio zoado. Tipo, a placa de captura, ele tá dando um force return pra mim. Tá, tipo, aparecendo uns glitchzinhos em live. Então, se aparecer um glitch pra você, tipo, umas piscadas meio estranhas na tela, você me avisa. É porque, literalmente, como o jogo é muito frenético, acontece às vezes isso. É raro, mas acontece quando a placa de captura. E esse Sonic é melhor que o filme. Certamente que sim. Ai, meu Deus. E como que você está, Thiago? Quanto tempo, meu cara? Acho que é a primeira vez que você aparece aqui em live, né? Porque eu vi que você comentou aquela vez aquele vídeo de eu jogando Mario Maker 2. Mas em live, acho que é a primeira vez aqui no YouTube. Como é que você está, meu cara? Acho que agora vai equalizar aqui a live, porque todo mundo tem uma configuraçãozinha. Comprei esse jogo hoje. Ele tem uma melhoriazinha, tipo, ele tá no modo retrocompatibilidade com Xbox 360, né? E acaba que eu tenho a qualidade gráfica tá um pouquinho melhor. Tá, tô apertando X. Gente, esse jogo é muito frenético, dá até um negócio no olho. Também você, depois do susto do cartão. Bom, eu também. Na real, foi uma falha do sistema, né? Ainda bem, né? Pro bem de toda a humanidade. Eu levei um susto, eu falei, gente, pelo amor de Deus, tipo, eu acompanho a fatura, que isso? Tipo, eu não comprei isso aqui. Então tá doido. Ah, não, era só uma falha, então, tipo, não chega nem. Não, não chega nem perto aquilo ali, o valor real. Tipo. Meu Deus. Quem é cardíaco tem problemas, tá? Tá pensando o quê? Ai, ai. Tava conversando com o Mei agora há pouco, então, tipo, tá baixando um negócio aqui de extensão aqui Minecraft. Vai ficar até amanhã, pelo visto, né? Porque o próximo servidor dele está horrível. Não é internet. Eu falei, ah, quer saber? Vou jogar um pouquinho aqui de Sonic. Enquanto esse chat está levando sustos lá no Outlast. Muito chato que eu não posso comentar na Twitch, né? Uma pena, na real. Eu ainda continuo no aguardo, na real. Ai, meu Deus. Da resposta dele, sabe? Mas enfim, agora eu tava falando mais cedo. A gente tá muito rápido isso aqui. Eu tenho minha consciência tranquila sabendo que eu não fiz nada de errado, entendeu? Então,
tem lá o protocolo aberto. Comprovante direitinho. Opa! Achievement unlocked the open access. 10 generations. Oh, 10 gems. Probably. Again, achievement unlocked 50 gems. Rise stars. Okay, next. Mas o jogo aqui é bem velho, de 2011. Né? A cutscene dá pra entregar a idade do jogo. O Discord tá meio bugado. Ele vai estar aqui any second. Hey guys, what's going on? Having a party or something? Deixa eu ver o que se sucedeu aqui. Calma. Ah, tá tudo certo. E agora eu tô tomando um cafezinho, né? Só faltou preparar o pão de queijo, né? Tradicional. Happy birthday, Sonic. Hope you like this. Like it. I love it. Curiosidade, esse upgrade de gráfico que eles fazem no Xbox One X. O nome disso é Xbox One Enhanced. Que é justamente quando eles fazem esses ajustes gráficos. Não todos os jogos, o desenvolvedor tem que fazer isso. Tanto é que você vai perceber que na cutscene o gráfico tá bem mais simples e no gameplay, no jogo, o gráfico tá completamente diferente. É uma diferença bem interessante, né? Oh, stay quiet, Nightbot, please. So, before I play Crash Team Racing with... before I play Crash Team Race in 4 hours of the live stream. Mais cedo eu fiz uma live de 4 horas de Crash Team Racing. Minha meta aqui no YouTube é fazer no mínimo uma live de 1 hora em cada jogo. E aí eu tenho que mudar o jogo porque o YouTube ele indexa o jogo. Diferente da Twitch, ele indexa... O jogo não, desculpa, o vídeo. Então pra mim é interessante eu fazer a live só de um jogo, indexa o vídeo, e depois, eu quero mudar o jogo. Tem que iniciar uma nova live. Deixa eu ver o que você comentou. Esse não é aquele Sonic da Princesa Humana não, né? Princesa Humana? Não, acho que não. Viu que é bem antigo o... Ô, Thiago, esse jogo é de 2011, mas eu acho que não. Eu não cheguei a zerar esse jogo, tá? Cheguei a jogar ele na época do Xbox 360, famoso Xbox 360, mas eu não me lembro nada do tipo, não. O jogo ele literalmente mistura o 3D tipo, em grande escala. Ele volta Sonic. Se a pessoa jogar isso aqui no PC e não tiver um processador... Não roda, simplesmente. O negócio aqui é muito frenético. Processador e 4 GB. Né? Ai meu Deus. Jesus Christ. Uou. Jesus, my eyes. O jogo é muito frenético, isso. Você viu o jogo do Rick... Não é? Rick and Morty? Não, não vi não. Por onde isso? Estou por fora.
Eu vou ver amanhã o novo Homem-Aranha. Na verdade, eu vou ver dois. Provavelmente, tipo, tá quase 100% confirmado. Eu vou assistir dois filmes amanhã no cinema, sozinho. É normal eu ir no cinema sozinho, já tô acostumado já. Quando meus amigos estão ocupados, eu falar, eu não vou deixar de ir no meu cinema pra poder, tipo, por conta de sair. Eu vou assistir Spider-Man, Homem-Aranha, e também o Toy Story 4. E no dia 18 de julho tem Rei Leão, em live action. Cara, o gráfico desse jogo aqui não é uma remasterização, eles só fizeram o gráfico, que tipo, tá muito bonito. Tô querendo assistir também. Sim, parece um filme incrível. Eu vi o trailer, né? Tipo, Toy Story marcou muito a minha infância, desde o primeiro. Eu tenho um carinho muito grande com Toy Story. Cara, olha isso, cara. Olha essa fase. Quem tem epilepsia vai com Deus, né? A gente não pode jogar esse jogo. Tô vendo meu retorno aqui, o YouTube tá apontando que tá verde. O que quer dizer isso? Quer dizer que a qualidade da live tá ok. Não tá com compressão. Geralmente jogos frenéticos assim, eles jogam uma compressão ferrada. Mas deixa eu ler aqui. Ah, meu Deus. Vou ter que sair daqui quando puder. Aparece na live da Tati Timoneiro. Sem problema, Thiago. Obrigado mesmo por aparecer aqui. Seja sempre muitíssimo bem-vindo. Ok? Forte abraço aí. Qualquer coisa, estamos aí. Ih, meu Discord bugou. Ih, meu Deus, calma. Meu Discord bugou em todos os lados aqui agora. Calma. Agora resolveu. Meu Discord tá muito esquisito. Não tá legal. Mas cedo deu uma travada violenta. Mas obrigado mesmo, Thiago, por ter aparecido. Gratidão. Deixa eu pegar isso aqui. Engraçado, meu Discord às vezes tá tocando, mas eu não consigo atender. Eu clico e, tipo, ele não vai. Simplesmente não aceita. Eu tenho que fechar o Discord e abrir de novo. Só que se eu faço no meio da live, ele dá uma agarrada na live, entendeu? Tem que fazer isso daqui a pouco. Não é nem o Discord em si quando eu reinicio, mas é a questão do encoder da placa de captura. Ele, tipo, ele meio que programa pra capturar o áudio e depois quando você sai ele meio que dá uma bugada, entendeu? Oh, rank B, perfect bonus. Oh, rank A, Jesus Christ, pretty nice. Sonic, I thought I was dead, floating without a body in a black limbo. I'm gonna have nightmares for weeks. Deixa eu ver aqui. Is it me, or is that place we were just in awfully familiar? Not to me, but this place looks like something sucked all the life and color out of it. Totally strange. No stranger than rescuing genies in magic books or saving aliens estranho, in interstellar amusement park. Estranho, meu Discord travado. I'm more concerned about finding our friends. Hey Sonic, I saw something over there in the distance, like buildings, but they look weird. That might be a good place to check out. I'll be back soon. Wow, you weren't kidding when you said soon. I thought you already left. Guys, honestly, this game is my favorite game with Sonic Generation, Sonic series and Sonic franchise. I would prefer Sonic Generations and Tears Sonic Race
White, you can now switch between the two Sonic Express e to switch Sonic and above the Explore the World. Ok. Gotcha. Oh, achievement unlocked. 15 gems Green Hill restored. Ok. Voltei! Welcome back, Thiago. Bem-vindo de volta. Mas e ruim, está confirmado? Sim, está sim. Final do mês, 28, 9, 30 e 31. Então vai ser meu retorno. No caso do teu, então não conta. 28, 9, 30. Green Hill. Switch Sonic's before entry stage gates to access either Act 1 or Act 2. Okay. Act 1 lets you play side-scroller style stages with easy-to-learn classic Sonic controls. In Act 2 stages, you switch gameplay between side-scrolling 2D and 3D world views. You can enjoy high-speed platforming gameplay in chase stage. Okay. Very interesting. I need to select stage 1 or stage 2. Okay. Perfect. Clear an act to proceed to next stage. The path will sparkle until the stage is cleared. Eu posso escolher o estágio que eu quero aqui e qual que eu quero alternar entre o Sonic novo e o Sonic velho. Não, eu não faço aniversário esse ano. Esse ano eu tô de recesso de aniversário. Só faço aniversário ano que vem. Esse ano não tem aniversário, Thiago. Esse ano não conta. Quem faz aniversário esse ano é o Thiago, marido da tia Tati, que faz no dia 25 de julho. Eu não faço aniversário. Por sinal, uma curiosidade, no dia 21 de julho, eu sei que é no dia 21, falei errado. No dia 21 de julho, domingo, eu vou fazer uma live de 24 horas. E eu vou estar alternando sobre vários jogos. Não sei se nessa live eu vou fazer isso, mas até postei lá no grupo. Eu vou estar em breve fazendo um sorteio. E a pessoa vai poder escolher qual serviço ela quer. Steam, PlayStation Network, Xbox, Live, Nintendo eShop, Nintendo Switch. Battle.net ou Uplay. Eu vou estar sorteando 100 dólares em voucher. Convertidos para moeda de origem, então se for um brasileiro ganhar, vai ser convertido em real, para poder usar no Brasil. Se for americano, vai ser em dólar mesmo, se for europeu, vai ser em euro. Nada mal, né? Um sorteiozinho aí de 100 doletas. Em gift. Em breve. Pula. Amoeba, tomara que você volte pra... Cara, sendo bem sincero, até conversei isso com a Tati. Mesmo que a Twitch restaure a conta, que eu acho que é muito provável, porque, como eu falei, eu tenho em mente que eu não fiz nada de errado. Pelo contrário, eu ajudei um amigo a reportar haters. Eu perdi a confiança na Twitch, sendo bem sincero. Talvez eu mantenha a Twitch só pra comentar e participar e tudo mais, mas... talvez eu não volte pra fazer live assim na Twitch. Até porque eu, sendo bem sincero, eu tenho gostado do YouTube em alguns aspectos. Tem os defeitos do YouTube e tal, mas enfim, não é perfeito, mas eu tenho gostado ultimamente da plataforma em si. E do engajamento que tem tido, mesmo depois do vídeo que eu tenho encerrado a live, as pessoas ainda assistem o vídeo. Eu achei isso incrível, na Twitch a gente não tem isso. E além da abrangência internacional, então fazia um tempinho que não entrava novas pessoas no canal, tipo, lá na Twitch. E aqui já entrou francês, uma pessoa da Pensilvânia, nos Estados Unidos. Então eu realmente estou gostando do... Eu morri de novo, meu Deus. Que errado isso. Eu realmente gostei do ecossistema do YouTube, entendeu? Mas só o tempo dirá. E eu estou muito feliz porque em 2 semanas e um dia... Óbvio que... Já tem, desculpa, solucei aqui, já tem pessoas que já me acompanhavam na Twitch, você é uma dessas ilustres pessoas, e vieram pra cá, né? Achei bem da hora isso. Mas em 2 semanas e um dia a gente já tem aqui 149 inscritos, por exemplo. Só reiterando, na Twitch, eu comecei em fevereiro desse ano por conta do Duck, ele me incentivou.
aí pra Twitch. E a gente chegou a 200 seguidores lá, né? Tipo, isso em 5 meses. Em 2 semanas e 1 dia aqui, literalmente, chegou a 149 inscritos. É uma coisa muito, muito rápida, sabe? Então eu particularmente tenho gostado dessas diferenças que o YouTube tem. De novo, não é uma plataforma perfeita, sabe? Tem seus defeitos e tudo mais. Mas é uma coisa que eu falo sempre, é igual confiança. Confiança é uma coisa que você constrói. Numa amizade é assim que funciona. A confiança, ela é uma construção. E quando você perde a confiança, construí-la novamente é bem complicado. É igual uma taça de cristal. Uma vez quebrada, nunca será a mesma coisa. Mesmo que você tente recompô-la. Recompô-la? Não recompô-la. Não fica a mesma coisa, sabe? Então, no caso da Twitch, eu perdi aquela confiança que eu tinha, sabe? Só do fato de eu saber que, tipo, eu fiz o certo reportando haters, né? Que tava ameaçando um amigo de morte e tal. E eu que fui suspenso por medida de segurança, ou seja, eu que fui punido como se eu tivesse feito aquilo, se eu tivesse errado, eu perco toda a... perdi, no caso, toda a confiança que eu tinha com a Twitch, entendeu? Mesmo sabendo que foi um bot, foi um computador, um robô que, no caso, fez isso. Mas, mesmo assim, é uma sensação de injustiça muito grande, então... E é como o pessoal já sabe, isso aqui que eu faço é um hobby, não é um negócio aqui, tipo, ficar gravando vídeo no YouTube, na época, no Twitch e tal. Mas, essa desse... Ei, caramba. Agora lascou, hein? Agora lascou, hein? Ah, eu consegui me salvar. A alegria que eu tinha no Twitch, eu perdi literalmente. Porém, é o que eu sempre falo. Se não fosse a Twitch, não teria conhecido pessoas maravilhosas como vocês, entendeu? Então tudo na vida tem um porquê. A gente não sabe às vezes o que acontece. E também existem males que há para bens. Na vida a gente aprende isso também. Por mais que você esteja certo, tem coisas que às vezes dão errado, ou tem coisas que não saem como planejado. E depois você entende que tem um porquê. No momento, na hora, você não entende a razão daquilo, sabe? Mas depois, de um certo período, você acaba entendendo alguma coisa. Então, no YouTube, eu já tava pensando em sair da Twitch já há um tempinho, mas não, assim, radical, né? Porque o YouTube, você tem mais abrangência para outros assuntos, né? De abordagem, que não se limita apenas a jogos, como no meu caso. Então, acaba sendo mais interessante. E esse público que a Twitch não tem, entendeu? Porque o foco da Twitch, majoritariamente, são jogos, entendeu? Lives, gameplays de jogos. Não você fazer lives de assuntos específicos, como opiniões do país, opiniões mundiais, não é muito esse foco, entendeu? Você até pode fazer, mas não é o foco, não é o público-alvo. E por não ser o público-alvo, você acaba alcançando menos pessoas, entendeu? Deixa eu ver o que você colocou. E olha que você nem começou suas lives de coaching, empreendedorismo e filantropia. Ah, que isso. A água tá subindo aqui no jogo. Cara, olha essa fase, cara. Tá me dando até negócio nos olhos. Esse jogo, inclusive, é recomendável, você dá uma pausa depois que você joga muito tempo, porque o jogo é muito frenético. E, de novo, eu falei brincando, mas é verdade. Quem tem... Eu caí! Eu caí do mapa. Quem tem epilepsia não pode jogar esse tipo de jogo assim por muito tempo. Juan, me tira uma dúvida, por favor. Vamos lá, manda aí. Juan Q&A, Question and Answer, perguntas e respostas. Vamos lá.
Vale tudo, não esconda nada. GG. Ah, come on. Rank C? Não. Nossa, pega, deu um negócio no olho agora. Sério, gente. Não. Joguei muito frenético. Eu tenho um casal de amigos na Suécia. Eu posso viajar pra lá só com a grana de passagem? Tipo, ficarei na casa deles, obviamente. Eles me darão a alimentação moradia. No caso, a passeio. Eu posso viajar pra lá com a grana... Sim, você pode sim. Sem problemas. Só tem que declarar que você vai ficar na casa de amigos, né? Tipo, pra não ter nenhum problema. Pra eles não entenderem que... Entenderem errado como uma pessoa que tá indo lá pra morar. Entendeu? Aí estaria infringindo regras imigratórias. Mas quando se trata de viagem, tipo, você tem uma pessoa que se conhece e já reside lá, ela vai ceder o ambiente pra você poder ficar, não tem nenhum problema. De forma alguma. Sim, eles farão aquela carta. Ah, então não tem problema nenhum, não. Bem tranquilo. Bem tranquilo mesmo. Tem que ter a carta de Schengen também, que é aquela carta de... garantia médica e tudo mais, por estar na Europa. Caso você precise, né, de algum auxílio médico e tal. Seguro viagem é o nome. Mas pode ir sem nenhum problema, sem nenhum medo. Só é no caso, eles vão pedir essas informações pra confirmar, né, tipo, direitinho e tal, e vão verificar se tá tudo certo. Juan, muda pra Romênia pra eu poder conhecer... Né? Muda pra Romênia pra eu poder ir te ver lá. Eu tenho vontade de conhecer a Romênia também. Talvez não agora, mas eu tenho vontade de conhecer. É um país muito bonito. E na minha área de tecnologia tem muito desenvolvedor na Romênia. E eu fico curioso. Eu quero ver a Romênia, eu quero conhecer a Romênia. Gente, a Romênia deve ser incrível. Só tenho medo de avião sobrevoar no oceano. Não, é muito tranquilo, cara. Por sinal, avião é o meio de transporte mais seguro que a gente tem. É muito tranquilo. Literalmente, tem redundância pra tudo. Você tem a redundância da redundância e da redundância. É uma coisa bizarra. É bem tranquilo. Inclusive, um canal que eu recomendo aqui no YouTube, muito bom mesmo, pra quem tem medo de voar de avião e tal, é Aviões e Música. Aviões e Músicas, na verdade. Vou dar uma pesquisada. Aviões e Músicas. Do Lick. Muito bom. Ele é profissional na área e ele tem muito mais expertise. Ele dá essas informações explicando para as pessoas o que elas não precisam ter medo de avião. E também outras informações, curiosidades. O que aconteceu com o voo, não sei o quê. A desinformação, parte da imprensa, quando fala que... o avião vai explodir, isso não existe e tal. Quando passageiros falam que a vida passou por um triste, que também não existe. A pessoa tá exagerando. Então, acho bem da hora mesmo. Esse meu amigo e a namorada dele e a namorada são da área de TI. Lá tem muito, né? Se você estiver falando da Romênia, lá tem muita empresa de TI. Impressionante. Nossa, quase que eu faço uma agada aqui agora, hein? Cara, eu não consigo andar dentro do avião com ele em voo. Fora que sempre dá aquela pressão no ouvido. Mas no início é assim mesmo, mas... Eu particularmente, quando eu tô dentro do avião, pelo contrário, eu durmo, dá sono. Coloco a musiquinha ou... Sempre meu Nintendo Switch tá comigo. Ou jogo um joguinho, depois eu apago. A gente fica, meu Deus, você vai dormir no avião? Eu não durmo, eu apago. Diferente, cadê o Juan? Dormiu, apagou. Só não pode me dar vinho, né? Nós sabemos aí de informações. Tipo, e pois é, tem que ter parcimônia, né? Tem que ter controle. O jogo é bem frenético. Suécia, no caso. Tanto que meu amigo tem um mentor que é um dos melhores da área do país. Sim, a Suécia, a minha mãe dois, minha madrasta. A amiga dela é carioca, ela se casou com um sueco há muito tempo. E a Suécia é um país incrível. Lá as coisas funcionam muito bem. Inclusive o filho dela, isso estamos falando de 2014, né? Ele já sabia falar português, espanhol, italiano, sueco. Não, o idioma nativo dele é o sueco. Que mais? E algumas palavras kanji, né, em japonês. Na época, aos 5 anos de idade. Você não ouviu errado, 5 anos de idade, detalhe. Em escola pública da Suécia.
É uma outra realidade, né? A gente um dia vai ter isso no nosso país. Vai levar tempo, mas a gente tem que ter confiança e tem que fazer por onde. Eu acredito que vai sim. Só que vai levar tempo ainda. Bastante tempo. Mas é o que eu falo pras pessoas, né? Tudo tem que ter um começo, né? Porque para os Estados Unidos estar onde eles estão hoje, levou esse tempo, né? É, brasileiro é muito imediatista, então quero as coisas assim da noite pro dia, não é assim. Mas com esses vinhos chips que você toma nos voos, eu duvido que vem pedra. Vinhos chips é ótimo, ai meu Deus. Outro lugar que eu quero conhecer é a Finlândia. Finlândia é um país muito lindo. Não conheço, mas eu conheço pessoas próximas que já foram. Finlândia realmente é incrível. Ai meu Deus. Não, não morri. Eu tô perplexo, meu Discord bugou. Um lugar que eu vou estar indo em breve, o Thiago, é a Austrália. A Austrália é um país lindo também. Vou pegar Sydney, a parte mais famosa, e muita gente acha que Sydney é a capital, não, é Canberra na Austrália. Primeira vez que eu vou lá. Obviamente eu vou ter que tirar selfie com um canguru, não é mesmo? Tudo bom? Não pode faltar. Vamos lá, rodando, vá. Oi! Eu não imito Silvio Santos, tá? Deixando claro que eu não imito Silvio Santos, vá. Oi, eu não imito Silvio Santos. Cadê o microfone? Ai, ai, ai. Ai, meu Deus, calma. Tem que apertar o botão, mano. Calma. Não sou muito fã dos Estados Unidos, acho que pelo que vejo nos filmes, pelo menos TV, penso que o pessoal de lá é muito falso. Nesse meu amigo morou lá e disse que não são. Não são, depende muito da região, tá? Porque assim como no Brasil, você tem gente falsa. O pessoal pensa que é só aqui, não, no mundo inteiro. Você tem muitas pessoas verdadeiras. Esse meu amigo americano, por exemplo, caramba, pessoa incrível. Tem pessoas muito legais. Óbvio, a gente tem que saber selecionar. Ah, não caí. A gente tem que saber selecionar as pessoas das quais a gente vai conviver. Né? Isso não só no Brasil, mas em qualquer país do mundo que você for morar. Gente, eu morri de novo, que absurdo. Ó, eu mesmo vou usar um comando contra mim aqui agora, tá? Pronto, eu usei o comando contra mim. Ele morou na Eslovênia também, a cidade que morou tem uma foto, tem uma fonte de cerveja. Você vai imitar ele aqui no BH? Não, não consigo imitar não. Não consigo imitar o tio Silvio. Vai cheirar o show de calouros. Eu não consigo imitar o Silvio Santos. É triste isso. O Silvio Santos é uma figura. Olha lá, não consegui pegar o trolho. Ah, era pra vir pra cá. Ai, meu Deus. Olha onde eu me enfiei, cara. Como é que eu não morri ali? Eu não sei. Consegui umas proezas aqui que até eu tô chocado. Vamos pra cá. Pula. Pode parecer que é fácil, mas essas fases aqui são meio escalafobéticas, tá? Tudo tão rápido que você fica até... O que que está acontecendo? Cadê? Calma. Oh, Jesus Christ. Ah, não. Peraí, calma. Tinha um negócio aí que eu vou pular. Cara, o dia que eu estiver milionário, eu farei a operação das cordas vocais só pra conseguir imitar o Silvio. Jesus! Eu vou pular aqui. Nossa senhora. Eu fui pro além aqui agora. Gente, o jogo é muito frenético, cara. A pessoa precisa ter um baita processador pra poder renderizar esse jogo no PC. Caramba. É que o jogo é muito rápido, as coisas ficam pá, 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 você fica, gente. Você aperta um botão, você nem sabia que o inimigo tava ali. Fica o quê? É o seu subconsciente jogando. É bizarro.
Acho muito legal quem imita ele. É garantia de boa risada, assim. Quem imita, né? Eu não imito. Eu tento, é diferente. E tento muito mal. Mas quem imita realmente. Não só o Silvio Santos, né? Tem um que ele imita, acho muito da hora. É o. Ai meu Deus. Vou lembrar o nome. André Marinho. Ele imita o Donald Trump Bolsonaro. Cara, é muito engraçado. Ele imita todo mundo, na verdade. É muito, muito da hora. Imita muito bem. Se você não tá vendo quem tá falando, você pensa realmente que são as pessoas, tipo, os presidentes, mas não são. É uma pessoa que consegue imitar tão perfeitamente que você fica, caramba. E agora aqui? Eu só quero um PC melhor pra rodar o Bloodstained Ritual of the Night. Já ouviu falar nesse jogo. É bom? Eu não sei se é bom. Será que é bom? Posso perguntar? Vai começar o show do milhão. Quem não se lembra disso, né? Cara, adorava X quando era pequeno. Eu tô ficando velho. Só que como eu te falei, esse ano eu não faço aniversário. Só ano que vem. Só 2020. Eu consegui morrer. Como é que eu morri ali? Como é que eu consegui essa proeza? Sucessor da série Castlevania, eu amo. Sim, cara, é um jogaço. Incrível. Eu não sei como que eu morri ali. Assisti a gameplay, adorei. Vou dar uma olhada depois no gameplay. Realmente no gameplay não assisti não. Calma, Juan. Pula aqui. Pula um negócio que vira que vai jogar pro mundo aí. Meu Deus do céu. Jogo muito frenético, Jesus. Olha isso. Olha isso, cara. É muito frenético. Meu pai do céu, meu olho. O olho até buga, que é muito colorido, é muito frenético. Você fica. Jesus Christ. Queria ver a Tia Tati jogando esse jogo. Seria no mínimo curioso. Santuário do Céu. Literalmente, Sky Sanctuary. Fight 3 boss gate, keys to unlock this boss. Ah tá, eu preciso encontrar 3 boss, as 3 chaves na verdade, pra poder desbloquear. Ah, entendi. Eu entendi. Acho que o mais colorido é o Marvel vs Capcom 3 and 4, eu acho. Sim, tem jogos que só Jesus, tipo, é bem complexo. E tem que ter aquele aviso enorme, ó, aviso de epilepsia, porque realmente. Dependendo da situação, dói as vistas. Por sinal, Thiago, deixa eu só te inteirar de uma coisa aqui. Na Twitch eu tinha aquela meta de 100, perdão, de 1000 seguidores. E eu jogaria Outlast 2, Modern Sun, aquela coisa que eu tinha falado. E aqui no YouTube vão ser exatamente 250 inscritos. Quando chegar a 250 inscritos. Mostrando meu rosto pra assustar as crianças, né, e espantar pernilão. Jogando Outlast 2 naquele modo maravilhoso, né. Pra alegria de vocês e minha tristeza, mas tudo bem, né. Tem que mostrar ao Tio Murilo que desafios são feitos pra serem cumpridos, não é mesmo? Temos que, como um bom menino, a gente tem que dar um bom exemplo. E o Tio Murilo, digamos que às vezes ele foge de alguns desafios. Collection Room. Principalmente da selfie, mesmo. Esse aqui já fui. Esse também já fui. Eu acho que eu tenho que alternar pro outro modo aqui agora. Deixa eu ver aqui, ó. Calma. Aqui. É isso? Ah, isso aqui. Esse aqui é o Sonic grandão, esse aqui é o Sonic pequeno.
Eu acho que eu tava com o Sonic pequeno, né, o grandão. Agora, boa pergunta, não lembro. Acho que eu tava com o Sonic pequeno. Você tem cara de gamer mesmo. Nossa, eu não sou gamer, não. Eu sou... noob player, digamos assim. Sabe uma coisa que eu fico assim, tipo, só que eu não posso agradecer? Quer dizer, eu posso agradecer, mas eu não sei quem é. Diferente da Twitch, cada novo inscrito aqui no canal, eu não sei quem é, não parece o nome. Então só resta agradecer. Obrigado pelo inscrito. Thanks for the new subscribe on my YouTube channel. I really appreciate it, my friends. Thank you so much. E esse negócio de tio Murilo popularizou mesmo, né? Impressionante. É o que eu falo, né? Contra fatos não há argumentos. As pessoas entendem a verdade, compreendem, questionam e os tios são definidos. As Helenas também, né? Ah, é. Toda vez que eu vejo ouço Helena agora, eu lembro, adivinha de quem? Lembrando que eu, não sei se hoje, mas devo fazer, talvez hoje sim, mas, só que mais tarde, não agora. Daqui a pouquinho eu vou dar um break, quando chegar uma hora de live, vou dar um break, e sempre assim, no mínimo uma hora de live. Eu vou jogar Dead Rising 4, que eu vou jantar, que eu não almocei, eu só lanchei, na real. Geralmente eu não janto, só almoço. E vou trazer Dead Rising 4, lembrando que esse jogo tá gratuito pra quem tem um Xbox Game Pass. Quer dizer, gratuito, né? Aspas, né? Você tem que ter assinatura. Cara, se você tem... Como é? Se você tem jogo o suficiente pra quase 2000 anos, ninguém vê, não é game, não sei quem mais é. Não sei quem é. Helena é um nome bem bonito, já fui apaixonado por uma. Na real, o que aconteceu foi o seguinte, é aquela questão do avião, né? A dona Helena. Tinha uma moça lá que ela tava rindo tão alto, né? Tão alto, que ela tava me dando uns cutucão. E tipo, literalmente, tava olhando cara feio comigo. E o nome dela é Helena. E aí, no momento H, o tio Murilo perguntou, a gente precisa dar um nome. Qual seria o nome? O primeiro nome que vem na mente, por razões óbvias, foi Helena. Não pensei duas vezes. Helena. E aí o tio Murilo foi e complementou. Colocou Helena 7. Entendeu? E se você quiser brincar mais ainda, você pode escrever assim, ó. Entendeu? Ao invés de colocar Helena, tipo, Helena 7, assim... O pessoal coloca Helena 7, Helena 7, né? Fica mais interessante também. Esse 7 é de tio Murilo, com certeza, sobrenome dele. Até brinquei com ele e falei, ó, você tem que, como é que se diz? Ter orgulho da Helena carregar o seu sobrenome. Não é qualquer robô que, tipo, cria esse conectivo. Mas sério que eu vou ter que ir na fase epilética de novo? Desculpa o barulho, gente, é uma ambulância que fica passando aqui toda hora. No meu quarto eu tenho isolamento acústico, mas mesmo assim o barulho às vezes é tão alto que não tem muito o que se fazer. Deixa eu alterar aqui o personagem. Ele já te contou a história do Seth? Não. Ainda não. O Timur tá guardando segredos. Inclusive, achei muito da hora esse negócio de série. Depois de um tempão eu entendi que no Discord ele tem esse Seth, mas é por conta do Seth. Deu a pronúncia. Eu até pensava, será que é o número da sorte dele? Não, não. Não tem nada a ver. Dica, jogar esse jogo muito tempo dá troço nos olhos, tá? Ah, o que seria troço nos olhos? Eu não sei. Seria no meu idioma aqui mental, seria... Você fica meio zonzo.
Então quem for jogar esse jogo, recomendo dar pausas. Joga um pouco, dá uma pausa. Joga de novo, dá uma outra pausa. Não joga direto, porque pode dar ruim. Adianto que é sombrio, mas ele vai te contar que em BH não tem a ver com o sete deuses egípcios. Sem problema. Momento. Ai, meu Deus. Momento, ai, meu Deus, não. Momento suspense. Eu tenho assistido as lives dele, só não posso comentar, né, no caso. Todo mundo, na verdade, tem assistido as lives. Agora eu tava falando mais cedo, o pessoal fala, ah, mas vamos criar uma outra conta. Não, isso vai contra as políticas da Twitch, eu não vou violar as políticas da Twitch. Inclusive seria meio contraditório, né, eu tô exigindo certo, fazendo errado. Inclusive eu sempre prego, quem me acompanha sabe, eu sempre prego pelo que é certo. Então tá lá bem escrito negro, não pode porque é considerado como evasão de suspensão. Entendeu? Então não pode. Já ouvi gente, inclusive do exterior, não no Brasil, falando, ah, mas é só criar uma outra conta. Eu falei, não. Vou fazer isso não. E aí o pessoal pensa que é só no Brasil, né? Não. É literalmente, acontece lá fora também. Estou me lembrando do Sonic e do Mega Drive, que nós... Cara, é verdade. Mega Drive não marcou minha infância porque não era no meu caso, na época. Mas eu sei do qual que você tá falando. Já joguei emulador há muito tempo. Mas você é VIP nas lives e pode entrar pelo Discord. Ah, tá, entendi. Inclusive tava pensando em fazer isso em breve, porque lá agora no Discord tem categorias, né? E é por level. E o próprio bot já define isso. Eu criei as categorias. Coloquei as variáveis e o bot já vai definindo as outras variáveis, subvariáveis, na verdade. De acordo com quem mais participar. E, frequentemente, as pessoas vão ser convidadas a aparecer aqui no... na live também. E poder conversar. Isso é em breve. E também, olha só que legal. Isso na Twitch não seria possível, né, em tal magnitude. Mas, quando eu estiver gravando um podcast, aqui no YouTube vai estar também os bastidores. Entendeu? Vai ter os bastidores eu gravando com outra pessoa, com quem quer que seja o convidado. Aí vai melhorando a cor. Cutscene. Ah, esse jogo é em bosses. Ah, você tá perguntando se tem boss? É, tem. Inclusive pra liberar aquela outra parte do mapa lá, tem que vencer três bosses pra que você consiga prosseguir. Ok. Hi, I'm Marco. When you clear stage, you earn points based on the rank of you earned. These points can be traded for skills that help you out. Stop by the skill shop to the far left green hill. Okay, okay. You got artwork. Achievement locked. 15 James. Juan, você tomou café agora há pouco, você irá jantar que horas? 4 da madrugada? Não, geralmente eu tomo café ao longo do dia, de manhã, de tarde, de noite. Até de noite. Eu sei que em Minas tem gente que não toma café à noite, né? Mas no meu caso eu tomo. Bastante, na verdade. O café faz parte da minha vida. Tem que completar o estágio, né, no caso aqui. É. Eu tenho que ir evoluindo pra ele ficar colorido, o mapa ficar colorido de novo, pelo que eu tô entendendo aqui. Não jogo esse jogo há muito tempo, faz muito tempo. Mas eu daqui a pouquinho vou jantar. É, eu tô só esperando aqui, ô Thiago, completar uma hora de live, que é o padrão. Né? Pelo menos uma hora de live de um jogo eu faço, entendeu? E eu pensei em fazer isso no Crash Team Race, fiquei 4 horas, mas enfim.
É que Crash Team Racing realmente é muito bom. Principalmente agora o modo online tá muito bom. No lança... Desculpa, solucei. No lançamento foi um desastre, porque, nossa senhora, bugava, tipo, o NPC, perdão, o jogador online travava no meio da pista e ficava spawnando, não carregava. Nossa, era horrível. Porém melhorou, agora tá aceitável, eu diria. Meu Discord tá bugando muito. Eu tento atender, o meio tá ligando, eu tento atender, só que não tá funcionando. Eu aperto o botão, mas não acontece nada. Eu vou ter que reiniciar o Discord. Aí como eu vou dar esse break na live, daqui a pouquinho, eu vou tentar fazer o seguinte, eu vou fechar o Discord, porque eu não posso fechar o Discord em live, porque senão dá bug. Eu já fiz isso uma vez e, nossa senhora, deu um teleleco aqui meio doido. Eu nem sei explicar o que aconteceu. Então, por garantia, eu vou estar reiniciando o Discord, e quando eu for jogar Dead Rising 4, eu vou estar com o Discord funcionando novamente. Acontece os bugs. Só daí que você mandou. Eu tomava mais... Aliás, café eu tomo 3 vezes ao ano, e é copão. Caramba! Eu tomava mais nas empresas que eu trabalhava, pois às vezes eu ia pra cozinha e fazer café. É, não, café aqui todo dia, praticamente. É sagrado. Tia Tati não gosta de café, ela gosta de tererê. E eu experimentei tererê esses dias aqui, porque tem um restaurante aqui que eu achei no Rio, eu não sabia que tinha aqui no Rio. Que a dona do restaurante, ela é de Curitiba. Perdão, ela é de Paraná, não Curitiba, ela é de... Não lembro o nome agora. Eu não lembro o nome da cidade, ela não falou o nome, mas eu não lembro. É, e aqui vende tererê, achei interessante, curioso inclusive. Aí eu perguntei assim, de curiosidade, falei, tá. É, qual que é a dúvida mais frequente que vocês escutam? Ela comentou, dos gringos, quando eles perguntam o que é tererê. Eu falei, faz sentido. Ai meu Deus. E eu pedi foi no iFood, eu fiquei, caramba, eu pedi no iFood. É gostoso, o negócio é só que com o suco que eu pedi foi meio esquisito. É, até a Tia Tati falou, porque ela faz com limão, né? Que no caso foi com... acho que foi... maracujá, foi isso mesmo, maracujá. Mas não é ruim não. Tá, é gostoso. Não é uma coisa que eu tomaria todo dia, mas é gostoso. É igual chimarrão, não tô acostumado a tomar chimarrão. Uma vez eu já tomei já, não é ruim não, mas não é uma coisa que eu ia tomar todo dia, sabe? Como o pessoal lá do sul faz. É gaúcho ou tchê? Mas pão de queijo em Minas, né, Thiago? Não pode faltar, né? Sejamos sinceros, sejamos francos. Pão de queijo em Minas é... Nossa senhora, é marca registrada. Uai, sou. E a minha família, como eu falei, boa parte dela é do interior de Minas, né? Do estado de Minas. Então é do interior mesmo, né? Da roça, como diria o pessoal, né? Nossa, tô tão rápido aqui agora, Sony. Eu até me assustei, né? Uou. Sempre bato nesses bichos, cara, é impressionante. Lembrando que Dead Rising 4 é um jogo de zumbi, então daqui a pouquinho vou estar jogando um jogo de zumbi. Acho que eu não peguei a total pontuação nessa fase. Você vai amar um pão de queijo do Café com Letras, vamos te levar lá, já que você está pertinho dele. Sim, é bem próximo de Lourdes, né? You got artwork 4. Você ganhou a artwork 4. Ah lá, tá vendo? Eu tenho que chegar sempre com um A, classificação A lá, pra conseguir um coisinha desse. Ela conseguiu um. No total, só quanto? Pera aí. 5, é. E
E aí se eu for de novo, provavelmente a fase vai mudar. É diferente. Sim, sim, Lourdes fica ao lado das... Como é? Savassi, que é onde fica a... Ah, entendi. Ah, não mudou não, meu Deus. Não, não, calma. Tá errado. Senão eu vou ficar... Daqui a pouco eu memorizo essa fase. Daqui a pouco eu memorizo e fico meio doido. Vamos lá. Lembrando, tá quase chegando a uma hora de live, vou dar um break, eu vou almoçar, no caso, ao jantar, não é mesmo? Tudo bom? E eu vou estar de volta, só que eu vou estar de volta não com Sonic Generations, né? É, esse jogo eu comprei hoje, tava com vontade de jogar, falei, ah, vambora. Ele não é do Xbox One, tá? Ele é do Xbox 360, ele foi otimizado pro Xbox One. Né? Com Xbox Enhanced, que é uma tecnologia da Microsoft. Então, mais tarde eu vou trazer Dead Rising 4. Lembrando que Dead Rising 4 ele tá gratuito para quem tem o Xbox Game Pass. Gratuito entre aspas, né, que você tem que ter assinatura. É, mas o Dead Rising 4 tá custando R$180 e você não precisa ter nenhum... Não precisa comprar o jogo, entendeu? Eu já baixei o jogo tem 74 GB. E aí, tipo, eu vou estar jogando daqui a pouquinho. Não vai demorar muito não, daqui a uns 50 minutinhos talvez. É só porque eu dou um break aqui. E esse jogo tá me dando algum troço nos olhos, porque é muito rápido, o jogo é muito frenético. É muito frenético. Haja processador pra isso. E buga minha vista às vezes. Calma aí que eu vou ler. Calma. Calma aí, eu vou ler os comentários, gente, calma. Lembrando que Dead Rising 4 é um jogo mais calmo, né? Por mais que você tenha que matar zumbi, é um jogo muito mais calmo. Deixa eu ler os comentários. Sonic, tia Tati, como é que você tá, tia Tati? Corre! Pelo menos nesse jogo você não pode colocar hip, né? Tati, sua live ficou travando pra mim. Vixe! Fu! Mais tranquilo, Thiago. Fu? O que é Fu? Ixi, eu passei mal e fechei a live. Tá tudo bem, tia Tati? Ah, tá, entendi. Calma aí que eu tô... Calma aí que eu tô olhando, gente. Calma. Calma. Keep calm, my friends. Ok, sério, melhoras por falar nisso. Esse jogo vai me fazer passar mal. Desculpa, Juanito. Vou sair aqui. Sem problema, já, Tati. Daqui a pouquinho eu vou estar de volta com Dead Rising 4. E é um jogo mais calmo, com zumbi e tal. Então é mais tranquilo. Pera aí. Calma. E aí perguntar justamente isso, Outlast fez passar mal, labirintite. É, tem que ter cuidado. Minecraft também faz isso, né? Kirby Play Long Plays. Hi, what's up? Welcome to my YouTube channel. Quando mexe muito assim, fudeu, a rua significa fui. Aconteceu igual quando tu jogou Doom. Verdade, quando eu joguei Doom aquela vez, né? What's up, Kirby Plays? Guys, I need to remember again, I'm not pro player, okay, by the way, I'm casual player. It's very important to remember, right? Valeu, até depois, já tá. Obrigado por aparecer. Eu morri, I'm dead. Oh, okay, gotcha. I see this... Glitchers of game capture. One moment, my friend. Yeah, I got you. Probably is it back function 8. Okay, I fix it. Okay, resolvi. Problema de glitch que eu falei. Vou sair aqui porque, depois acordei cedo para cuidar da minha avó. Como eu tinha estado internado, vixe, estamos revezando para cuidar dela. Forte abraço. Forte abraço, Thiago, e desejo tudo de bom. Melhoras aí pra sua avó, tá? E pro seu tio também. Aliás, não, sua avó também, desculpa. Mas melhoras pra ela também, que ela continue bem. E que seu tio melhore, tá? Vai dar tudo certo. Na verdade, já deu. Pensamento positivo. Eu vou continuar só mais um pouquinho aqui. Já bateu 2 horas de live. 2 horas. 1 hora de live. Olha eu querendo aumentar o timing. E vou parar também. Esse jogo dá muita coisa na vista, né? Não é zoação. E aí eu vou reiniciar depois o Discord, porque meu Discord travou também. Tô enjoado aqui.
Esse jogo tá me dando enjoo, gente, sério. É muito rápido, eu tô... Deixa eu pular aqui. Ah, me deu quase que vai ser um pipoco aqui agora. Deixa eu ver. Ah, eu esqueci. É, o Discord tá travado, cara. Eu não posso fechar o Discord ou reabrir o Discord, porque acontece? A live cai, ela dá um erro aqui se eu fizer isso no meio da live. Eu tenho que, tipo, fechar a live, que é o que eu vou fazer daqui a 2 minutos, mais ou menos. E aí eu vou abrir o Discord, que eu vou estar jogando outro jogo. E aí, automaticamente, eu abro o Discord de novo, entendeu? Porque se eu faço isso no meio da live, trava tudo. Já aconteceu isso uma vez. Porque a placa de captura, como eu te expliquei, ela tá configurada naquela seção do grupo. Se eu fecho e tento abrir de novo, o software da placa de captura meio que dá uma bugada, entendeu? É porque, e por que não é Mario Maker? Então, o Mario Maker tá atualizando no Nintendo Switch, eu decidi nem jogar ele agora. Eu abri o Sonic Generations nele. Mario Maker eu jogo depois com mais calma. E eu vou comer uma coisa agora. E, nossa, olha isso, é muito rápido, cara. Tá até um... Jesus. Dá um negócio no olho. Eu tô jogando esse jogo já há uma... Ai, caramba. Há uma hora. Então eu vou dar uma pausa. Importante. E quem tem epilepsia nem pode jogar esse jogo. Foi muito frenético. Tá até falando, na versão de PC, haja processador pra renderizar tudo isso em tempo real. Sem travar, né? Ai, caramba. Processador e placa de vídeo. Ah, que meleca, hein? Olha onde eu pulei. Não, quase que eu virei pipoca aqui agora. Ah, peraí. Obrigado, meu caro. Meu te deve receber alta essa semana. Já deu sim. Abraço, até mais. Até mais, Thiago. Obrigadão mesmo. Queijo, olha só que... Cara, hoje eu tô feliz. Tá aparecendo várias... O Duck veio aqui mais cedo, cara, na live. Nossa, tô muito feliz hoje. Eu acabei de fazer um hamburgão pra mim aqui. Opa, como é que você está, Keijo? Daqui a pouquinho, Keijo, vou dar um break na live, vou dar uma pausa. É, e vou estar de volta daqui a pouco, tá? Vou estar jogando um outro jogo. É que eu preciso comer uma coisa também, não é mesmo? Eu morri? Eu morri, gente. Eu morri. Esse jogo é muito frenético. É muito frenético, tá até um próximo olho. Hamburgão! Exclamação Duck. O Nightbot tá com um delay absurdo. Depois eu tenho que ver o que tá acontecendo. Não é normal. Aí, agora não foi. Agora foi. Dá pra entender uma coisa dessa? Não deveria, não é mesmo? Ah, entendi. A coisa ali pulou em cima de mim. O jogo tá muito bonito, gente, com Xbox Enhanced aqui. Que é aquela tecnologia que eu falei da Microsoft que melhora os gráficos. Do Xbox One X. O jogo tá rodando em 4K, gente. Olha que loucura. Jogo de 2011. Onde, na época, você jogar em Full HD já era muita coisa. Já era lucro você jogar em Full HD. Odeio água no Sonic. De novo, esse jogo requer pausas, tá? Tipo, eu tô precisando, inclusive, tá me dando um troço no olho, eu tô vendo coisas, gente. Tipo, porque o jogo é muito colorido, eu tô, não é exação, eu tô tipo, uou, o que eu tô fazendo? Tudo bom? Tia Tati, por exemplo, apareceu aqui, ela teve que sair também, ela não tá muito bem. É... Ela tem a questão de labirintite, que é bem, bem chatinho, esse tipo de coisa, tipo, as pessoas também que tem, bem, bem complicado. E esse jogo também dá muito, ataca muito labirintite, porque isso é tipo, é muita coisa frenética demais. Odeio água no Sonic, odeio Sonic na água. Água dos jogos Sonic são agoniantes com o timer. Eles estão em revolta com a água no jogo. Volta, Juan. Olha lá, Juan, bonitinho. Ai, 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 minha vista. Ah, já vi. Haja placa de vídeo processador pra tanta coisa, hein? Tanta coisa focando na tela.
Ah, eu morri. Eu caí do outro lado. Verdade, sim, é muita coisa sendo processada na tela ao mesmo tempo. Ih, eu caí. Dá uma canseira no olho, se sobrecarrega. Tipo. Sobrecarrega demais a vista. Mas é Sonic, né? Tipo. Até o Sonic 2D também é assim. É tão rápido que você fica, gente, muito frenético. Vai, Sonic. Ai. Acredito em você, vambora. Uou, GG. Meu Deus, isso dá. Ah, tá, isso ali, cuidado epilético. Sim, o jogo tem um aviso sobre isso. Ah, não, eu consegui classificação C, gente, que vergonha. É ter conseguido A. Tururu. You got artwork 5. Ok. Gotcha. Eu tenho que pegar várias cores. E eu tenho esse Sonic aqui, né, que é o Sonic antigo. Aliás, o Sonic mais velho. E tem esse aqui que é o Sonic mais novo, tá vendo? Eu alterno entre eles. É, o jogo tá bem mais rápido, tá bem otimizado aqui. E aqui, ó, pra liberar essa área aqui, eu preciso de enfrentar boss, né? Então, mas antes eu preciso recolorir toda essa área, entendeu? Eu vou voltar a jogar esse jogo depois. Eu vou dar uma pausa aqui agora, já tem 1 hora e 10 minutos de live. E daqui a pouquinho... Ai, caramba. E daqui a pouquinho eu vou estar de volta, né? Talvez com Mario Maker, ou talvez com Dead Rising 4, não sei ainda. Algum dos dois. Não vou demorar muito não. São 10h44, quando for mais ou menos 11h20, 11h30 da noite, eu tô de volta aqui. E eu vou estar jogando um outro jogo, beleza? Quero ver conseguir ser iguais ao Speed... Não, Deus me livre, no way. Ha! No way mesmo, de verdade. Não tem a menor condição. E Queijo, a gente precisa ainda de sugestão pro seu comando, Queijo. A gente tá aqui sem sugestão. Não é mesmo? O comando Queijo ainda permanece. Vamos lá, Nightbot. Vamos lá. Execute. Não, Nightbot, não é esse comando. Quer dizer, esse ele tá mostrando automático. Vamos lá. Cadê o comando Queijo? Nightbot, agora sim. 10 mil anos depois apareceu. Olha lá. Hello, people. Suggest me a command. Né? A gente precisa de um comando só pra você aqui, a gente não definiu isso ainda, não é mesmo, meu cara? Pois é. E por sinal, Queijo, faz um tempo que eu não jogo aquele jogo, né? Você me recomendou aquela vez, aquele jogo indie no PS4 também. Tem que jogar. Aquele jogo é muito da hora, amei aquele jogo. É um jogo muito, muito incrível mesmo. E é uma junção de tudo, né? É um jogo barato, é bom e é divertido. Porque tem jogo que é caro, chato e enjoativo. Aquele jogo é barato, divertido e... É interessante. Então, o Sonic ele fica deitado, olha lá. Ele se cansa. Legal isso. Lembrei. O que você lembrou? Vamos lá que eu vou fazer o auto close aqui em instantes. Ai, meu pescoço. Estalei meu pescoço sem querer. Meu Deus! Meu Deus! Opa, mais um inscrito. Obrigado por se inscrever. Não consigo ver o nome, infelizmente. Thanks for the new subscribe on my YouTube channel. I really appreciate it. Tempo! Lembrei. Que action figure legal. Ah, do Mario, né? É, ainda tá pra chegar outros, ok, Ju? Tá pra chegar o do Zelda, que no caso é o Link, né? Não é isso? É, o Link. É... que mais? É o Link, o Sonic the Hedgehog 20th Anniversary Collection, a versão de aniversário de 20 anos. Tá pra chegar também o Crash Bandicoot Limited Edition, né? Que é a edição limitada da Activision. O Yoshi, o Luigi... E o Link do Zelda e o Mega Man, né? O do Crash e o do Yoshi eu importei dos Estados Unidos.
né? Esse também do Mario importei dos Estados Unidos. Fui taxado na alfândega? Fui taxado na alfândega, mas já paguei imposto. Pra variar, mais um imposto, né? Tudo bom? Que é a DARF, Documento de Arrecadações de Receitas Federativas. Well, desde os jogos de PC de plataforma dele, que tem isso... isso é uma trollada clássica nos jogos dele, mas se matava antes. O quê? Dele ficar parado no Sonic? Aí quando você mexe, ele levanta. Ó. Ah lá, e aqui no caso é o... esqueci o nome dele, é o Knuckles, né? Não, é o Knuckles não. Esqueci o nome dele. É um com um espinho preto. Ele... vencendo a fase, você vai clareando a fase novamente. É bem da hora. Bem legal esse jogo. Sim. Eita, tio Juan. Mas, pessoal, vou estar de volta daqui a um pouquinho, tá? Vou só comer uma coisa mesmo. É, e esse jogo requer também pausa, porque esse jogo é muito frenético. E aí, daqui a pouquinho, eu tô aqui de volta. Beleza? Então, obrigado, May. May, eu vou estar resolvendo aquele negócio do Discord. Vou ter que fechar e abrir ele de novo. E tem que ser agora encerrando a live. E aí, consigo voltar pro Discord, beleza? Se tu parava no jogo por alguns minutos, ele ficava cansado. Depois de um tempo, ele se matava. Nossa, que pesado. Ele se matava, Jesus. E pulava da tela pro abismo do limbo. Jesus. Pesado, hein? Pesado. anyway. Guys, I'm going to leave now. I need to have lunch. Probably I will be back in 1 hour after. Okay. Thanks for everything to watch my YouTube channel and subscribe my YouTube channel. Remember to like this video, okay, and share with friends. And see you next time. Peace. Valeu, pessoal. Lembre-se de dar o like. Virando blogueirinho aqui agora, né? Dá o like, compartilhar com os amiguinhos. E em breve, estou de volta aqui. Provavelmente é uma horinha no máximo. É estourando, mas até 11h30 eu estou de volta. Então é isso aí. Valeu, falou e até daqui a pouquinho. Peace.